Uma pesquisa mostra qual o perfil do chefe ideal para profissionais brasileiros. Ter liderança e boa comunicação foram as características mais citadas pelos entrevistados. Muito se fala sobre as características de um bom funcionário, mas o que faz um bom chefe? Tem que ter respeito pelo trabalhador. Jogar com o time, né? Não ser autoritário. Um bom chefe é aquele que também sabe se pôr no nosso lugar. Essa pergunta foi feita a candidatos por uma consultoria de recursos humanos. Na visão dos trabalhadores, as qualidades mais importantes na chefia são liderança, alinhamento estratégico e boa comunicação. Os profissionais também apontaram os três principais erros cometidos pelo gestores: resistência a mudanças, críticas em público e falta de avaliação de desempenho. Os resultados parecidos a gente vê já nos últimos anos, em todas as pesquisas parecidas e semelhantes que realizamos. Em contrapartida, isso se acentuou muito ao longo da pandemia, né? Então, nós vemos aí que cada vez mais essa questão do respeito, da liderança, da proximidade, da empatia, ela se torna mais forte dentro do que os empregados buscam hoje em um gestor no ambiente corporativo. O Leandro lidera quase 100 funcionários em uma empresa de relações públicas em São Paulo. Ele diz que adota uma conduta aberta e colaborativa com a equipe. O time todo tem uma expectativa de que o chefe, o líder, ele esteja ali muito jogando junto com o time, realmente fazendo parte daquela equipe, né, em todos os momentos, né, basicamente sendo mais um deles, um integrante, né? Uma pessoa que está ali para inspirar. Este é o perfil do chefe moderno, segundo esta especialista em recursos humanos. A cultura do eu mando, você obedece, ficou no passado. A geração dos nossos pais, o que era esperado? Que a pessoa ficasse 30, 40 anos, começasse numa empresa, se aposentasse nessa empresa, e ele trabalhava ali única e exclusivamente para ter uma remuneração e sustentar a família dele. Então, o líder, que era aquele que só mandava e a pessoa executava, estava tudo bem, ele atendia a essa necessidade. Hoje, a gente tem uma geração que atua, trabalha e vive por um propósito. Então, um líder que simplesmente manda para outra pessoa executar não serve. Num momento em que o burnout ou esgotamento mental tem se tornado mais comum no mercado de trabalho, uma boa gestão pode tornar o ambiente profissional mais saudável para todos. E as empresas também ganham com isso. Estudiosos no assunto garantem que trabalhadores mais engajados produzem mais e impactam positivamente o resultado dos negócios. Ser um líder do passado que vai atuar com coesão, que é aquela pessoa que grita, aquela pessoa que só cobra, que não é parceiro, que não oferece o processo de facilitador, que é o que é esperado de um líder, ele não vai conseguir resultados, ele certamente vai adoecer esse time.